Pessoal, estamos aqui na desmontagem, né? Eu já tirei muita coisa aqui no chão mesmo, a moto está no chão aqui, ó, se vocês olharem. Só que agora eu vou levar ela para o elevador. Deixa eu só mostrar para vocês aqui. Já tirei cano, já tirei... O copo de injeção já está desconectado do cabeçote. E outra coisa que eu vou falar para vocês, eu prefiro desmontar o motor já no chassi da moto. Eu vou desmontando o passo a passo dele, só tiro a parte do meio. Quando eu desmonto as laterais também, magneto, embreagem. Então, o meu procedimento de desmontagem, assim, tem gente que tira o motor fora e desmonta ele todo no torno ou na morsa, né? Ou no suporte de motor. Eu prefiro desmontar ele aqui, assim, e desmontando passo a passo. É isso aí, galera, ó, já está bem adiantado. O suporte do motor de cima eu já tirei escapamento, tá? Já desconectei o TBI ali do coletor de admissão. Então é isso, ó. Vou desmontar, vou botar pro elevador e vou mostrando para vocês aí o procedimento, tá bom? Desmontagem. Aí, galera, motorzinho da Lander 2019-20, 110 mil quilômetros rodados, motor fazendo ruído, um barulho muito forte, aparentemente a biela, e o rolamento também pode ocasionar o barulho do rolamento. E estou no processo de desmontagem, galera. Estou no processo de desmontagem dela, tá? Só para deixar uma dica para vocês, eu tenho muito tempo de mecânica, eu trabalho com mecânica desde os meus 16 anos. Então tem uma técnicazinha que a gente usa aqui para ajudar a gente na hora de montar uma moto. Então todos os parafusos que eu tiro, ó, eu aponto no lugar, tá? Se vocês perceberem aqui, ó, todos os possíveis parafusos que eu posso colocar no lugar eu coloco. Isso aqui eu vou tirar, eu vou colocar. Aqui eu tirei, eu vou colocar. E do banco aqui, ó, eu vou colocar. Das laterais já tá no lugar, beleza? Então só para deixar uma dica para vocês. E depois eu vou mostrar para vocês esse motor todo aberto e as possíveis causas do ruído no motor. Valeu, galera? Hoje eu tô sozinho aqui, essa semana eu trabalho sozinho. O Rafa foi numa missão aí. O Rafa tá indo, fez uma viagem, né? Particular. E essa semana eu tô sozinho. Então a maioria dos meus vídeos eu vou fazer sozinho. O Rafa vai mandar vídeo de lá onde ele estiver, né? Ele vai mandar uns vídeos também pra gente. E é isso aí, galera. Fica aí a dica aí, tá bom? Lander 2019-2020. Tá aí, pessoal, a Lander tá em cima do elevador, como eu falei para vocês. Agora eu vou trabalhar com ela em cima, tá? Já tô drenando o óleo. E olha uma coisa interessante lá, gente, ó. Essa moto não vem com descanso central de fábrica. O cliente colocou e melhorou a vida dele na hora de fazer um ajuste na corrente, de passar um óleo na corrente, de limpar a moto, lavar a moto na hora da lavagem, da limpeza da moto também, facilita demais, tá, gente? Então, ó, descanso central numa moto é essencial. Ajuda o cliente e ajuda também o mecânico na hora de fazer uma revisão. Ou seja, eu vou desmontar a moto ali agora, com a moto totalmente em pé, né? E aí facilita pra caramba, porque não fica no descanso lateral, e geralmente no descanso lateral a moto fica caída pro lado esquerdo. Então facilita bastante e a vida do proprietário também, né? Tá aí, ó, gente. A moto está sendo desmontada, beleza? E a gente vai mostrar para vocês o que estava causando aquele barulho depois que estiver aberto. Tá aí, pessoal. O motor já está fora do chassi. A moto já está... O motor quase todo aberto. Vou preparar a parte da carcaça. E é isso aí, ó. A moto já está desmontada. E eu vou abrir a carcaça principal para ver e avaliar, e a gente vai passando para vocês aí, beleza? Tá aí, pessoal, o motor foi aberto no meio, tá? Tá aqui, ó, caixa de marcha, cabeçote, biela e cilindro. Então é nisso aí que a gente vai mexer. Na carcaça eu não vou trocar, só vou trocar o rolamento. Esse rolamento aqui, que vai ser trocado. Os dois, do lado direito e do lado esquerdo. Aqui vai fazer uma variação de válvula, rolamento de comando, assentamento de válvula, se vai precisar trocar alguma válvula. A biela
vai ser avaliada lá porque eu acho que ela deu uma marcadinha desse lado de cá do rolamento, do lado do magneto. Então vou pedir eles para avaliarem. E o pistão, ele está muito carbonizado, então os anéis raspadores estão colados nele. Essa moto perdeu compressão, provavelmente, e muito carbonizada no topo do pistão, ó. Então eu vou levar lá para ver se há necessidade de fazer algum brunimento, alguma coisa ali no cilindro, e provavelmente vai trocar os anéis, né? Porque a gente não faz retífica nesses cilindros, não tem retífica para eles. Avaliar o pistão direitinho. E é isso aí, galera. Dando continuidade aí ao vídeo da Lander 2020, né? Abri todo o motor, né? E trocamos os rolamentos de virabrequim. Foi trocada a biela. Foi trocado o pistão e os anéis. Foi feito um brunimento no cilindro que tinha um pouquinho de ranhuras. E é isso, galera. Tô montando aqui, finalizando. A moto tá aí, ó. Já botei o motor no chassi. Vou regular a válvula. Corrente de comando nova no ponto. E é isso. Daqui a pouco a gente vai botar essa moto para funcionar. E vai ser mais uma moto aí, a gente liberando aqui da oficina Lira Motos, junto com o canal Lira Raf. E mais uma moto que vai para a pista aí. E vai ficar legal, vai ficar boa. Valeu, galera. E aí, pessoal? Então, a Lander eu terminei agora, acabei, finalizei ela, montagem. Foi feito biela, rolamento de biela. Fez a troca do kit pistão e anéis. Fez um brunimento no cilindro, estava com poucas ranhuras lá. Botou corrente de comando nova. Trocou uma válvula de admissão. Retentores de válvula original, corrente de comando. E é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês a moto funcionando aqui. Mais uma motoca aí. Essa aqui já tá com 110 mil rodadas. Aí, ó. Motorzinho funcionando. E é isso, galera. Graças a Deus, mais uma moto pronta aí, uma Lander 2020.